Gostosuras ou travessuras? Ah, você tem doces, né? Um pra você, querida. E um pra você. Isso é tudo, hein? Deveríamos ter ido a um outro bairro. Sabemos que você tem mais. Que bruxinhas insistentes vocês são. Sério? Só isso? Corra! Não tão rápido, meninas. Aqui vamos nós. Parece um smartphone normal. Mas cheira a chocolate. Será que posso fazer uma ligação? Eu prefiro provar. Isso com certeza é chocolate. Mas é um pouco fino. Vou engrossar um pouco. Esse é o tipo de mordida que eu quero. Yum! Muito bom, hein? Eu me pergunto o que terá no meu prato. Parece muito com um iPhone. E um novinho. Acho que recebi uma mensagem. Até parece chocolate. Incrível! Mais um! Esse é o meu favorito. Eu não consigo parar de deslizar. Cuidado, Julie. É chocolate demais. Espere. Essa coisa não vai sair daí, vai? Ah, não! Ela é enorme! E tá indo direto pro meu prato! Essa é a coisa mais nojenta que eu já vi! Mas, Julie, e todos os seus doces? Com medo de um pouco de plástico, hein? Parece que ganhei um banquete de chocolate. Meu! É tudo meu! Isso é um controle de videogame de chocolate? Isso é muito melhor do que videogame! Eu sempre prefiro lanches doces. Uau! Parece que o meu é real. Devo jogar? Vamos nessa. Veja só! Acho que posso mesmo ganhar. Ei, posso jogar também? Tô no meio de um jogo agora. Eu tô entediada. Cuidado com essa virada. Ei, você vai comer todos esses lanches? Quieta, tô tentando me concentrar. Essa jogada tá ficando meio complicada, hein? Aqui, você precisa disso. Julie, seu pedido chegou. Ah, ótimo! Enquanto a Julie está fora, a Kylie vai jogar. Minha vez de operar o controle. Atenção, galera! Tô chegando! Game over? Ah, espero que a Julie não perceba. Tô com cafeína e pronta pra seguir. O quê? Eu não terminei o jogo. Quero me explicar isso, Kylie. Você teve a capacidade de arruinar a minha pontuação. Sinto muito, tá legal? Olha só essas caveiras de chocolate. Elas parecem deliciosas, não? Vamos descobrir o quanto são gostosas. E pra mim? Isso não é de verdade, é? Isso me lembra uma peça famosa. Você consegue adivinhar qual? Ei! Julie? Você pode me chamar de maestrina por enquanto. Já nos aquecemos? Sim! Ouça, não é lindo? Como você aprendeu a fazer isso? É apenas talento, eu acho. E agora, o grande finale. Sim, é chocolate de verdade. O que aconteceu com você? Eu me inspirei para fazer um monólogo. Ser ou não ser? Eis a questão. Eu tô no meio aqui.
Será mais nobre em nosso espírito sofrer. Ah! Se importa se eu colocar minha cabeça de volta, senhorita? Eu não sabia que era sua. Apenas me devolva, por favor. É toda sua, tá legal? Isso é tão assustador! Julie! Tudo bem, te dou um docinho. Nossa, essa abóbora é espetacular! É quase perfeita, certo? A minha? É uma abóbora de chocolate. Ela é toda de chocolate. Isso é estranho. Eu achei que fosse comestível. Que decepção. Só precisamos de uma ajudinha. E eu tenho as ferramentas certas pro trabalho. Você acha que um martelo funcionaria? É, acho que não. Esse conjunto para esculpir deve servir. Você está pronta? Vamos nessa. Acho que estou conseguindo. Tá demorando muito pro meu gosto. É hora de empregar um novo método. Hi-ya! Uou! Do meu jeito ainda é melhor. Foi mal. De volta ao trabalho. Espero não ter quebrado a minha mão. Só preciso de algo mais poderoso. Uou! Por que não sai? Sai daqui, árvore metida! Vamos, abra! Ei, aquela árvore abriu isso pra mim. O chocolate estava aqui dentro o tempo todo. Olha só isso. Acho que finalmente consegui. Não esperava por isso, não é? Mas ainda pode servir pra alguma coisa. Ainda parece meio entediante pra mim. Eu acho que tive uma ideia. Ufa. Tá, acho que consegui. Agora é uma abóbora de Halloween. Parece familiar? Não tire sarro da minha abobrinha. Você tá pronta pra isso? Não é fofa? Quem precisa de uma bolsa de verdade? Acho que vou abrir o meu. Não é justo, eu quero meu prêmio. Na tampa, Kylie? Claro, tava bem debaixo do meu nariz. Se você não se importa, eu gostaria de comer isso. Sim? Espere. O que você diria de uma pequena troca? Tá bem. Peraí. Não sabemos o que tem aqui dentro. Vamos ver. Eu não tenho ideia por que isso estaria aqui. Talvez essa cabeça seja mais do seu agrado? Onde estou? Deixa pra lá. O que é isso? Até parece um cabo de vassoura, não? Cuidado, Kylie! Nossa! Não, pode ficar com ela. Né? Eu acho que tem o que você quer. Definitivamente. Julie, você lembra disso? Oh, somos nós, Kylie! Você é a minha melhor amiga! E melhores amigas adoram compartilhar, não é? Vou pegar um pequeno pedaço. Olha essa belezura! Missão cumprida! Ah, sim, isso é ótimo! Ei! O que aconteceu com a minha bolsa? Eu estava com muita fome, tá bem? Um brinde à nossa amizade! Que tipo de chocolate você gosta de comer no Halloween? Não deixe de compartilhar este vídeo com seus amigos e se divertir. Já clicou nesses vídeos? Siga assistindo e inscreva-se no nosso canal no YouTube para não perder nada.